Olá, meus amigos, queridos inscritos do canal Isso é Bem Mato Grosso. É o seguinte, nesse... Rapaz, o peixe pulando aqui, perto de nós, gente. Que peixe que pode ser aqui lá? Bicuda. Bicuda? É o seguinte, gente, tá começando mais um capítulo aqui do canal Isso é Bem Mato Grosso. Vocês viram no capítulo anterior aqui o nosso amigo Jair, né? Vocês vão ver daqui um dia a reflexão de vida, tudo que esse homem passou, gente. E é o seguinte... O que, que nós vamos fazer agora, Moisés? Fala pro pessoal. Nós vamos dar uma filmada aí no rio e nas casas que tem beirando o rio aí. Então nós vamos ver com todos os detalhes nesse segundo capítulo. Agora nós vamos dar umas voltas no rio aqui para estar mostrando com mais detalhe para vocês aqui os lugares aonde nosso amigo Moisés e o Lagoa sabe, tá bom? Beleza? Simbora! Vamos nessa. Quem que é aqui? Aqui é de trás, é uma cota, é um cara... Ah, o Jair, sorrindo. O Jair, ele cuida daqui? Ele cuida daqui, ele cuida. Tem galinha, tem argola, tem tudo da bicha aí. É mesmo? Vai da casa, na hora. Tá vendo? O Jair cuida daqui, gente, desse... Vamos dizer, esse recinto aí. Bacana. Rapaz do céu. Outra casa aqui, pessoal, ó. Aí, Rafael. Quem aí tá essa plataforma? O asfalto tá aí, ó. Tá 1000 metros o asfalto aí, ó. O asfalto tá 1000 metros daqui? 1000 metros, olha aí, pessoal. Estão construindo ainda. Ah, estão construindo aqui ainda? Bacana, bacana. Construindo aí. Ó, pessoal. O pessoal que é proprietário dessa casa aqui estão construindo, né? Você pode ver que está em fase de construção, uma flutuante. Uma flutuante. Bacana, bacana. É. O senhor sabe de quem que é aqui? É Caio Paulino. Caio Paulino. É. Maravilha, hein? Ele é de Juara, mora em Juara. Bacana, olha aí. Então o asfalto está 1000 metros daqui. Não dá nem 1000 metros aqui no asfalto. Aqui, ó. Dá nem asfalto ali, ó. Rapaz. Então aqui é uma estrada. Fazendo aí a estrada, pra lá é uma área, pra cá é outra. Ah, agora Moisés. Nós vai fazer uma fuga, nós vai num lugar que nós estava onde? Aonde? Nós já estava onde? Tá pertinho? Tá perto aí? Nós vamos lá. Dá uma pausa aí que nós vamos dar uma acelerada. Então vamos agora. É, tira o chapéu. Né? Simbora. Tira o chapéu então. Thank you.
onde a gente vai hoje. Hoje, agora, agora. É familiar, viu, gente? Dá uma olhadinha. Quem que é esse homem feio? Rock and roll? Tá trem! Chegamos aqui no Dirceu. E aí, Léo? Ai, ai. Os tripulantes vão descer agora. E você que tá aqui, cara? Puxa, ele vai falar, Carlinhos. Parece que o povo que mora aqui não é tão muito conhecido, né? Eu acho que não. Tem que chegar com cuidado aí, que eles podem ver. O cachorro aí é perigoso. Ai, ai. Sarou? Fala, Dirceu. Tá sarado. Como que você tá? Eu também. Tô de boa. Como que você passou? De onde? Ixi, beleza. Beleza pura? Tô de boa. Rock and roll? Agora vamos cumprimentar aqui a esposa do nosso amigo Dirceu, né? Que é um povo que é muito amigo da gente também, bem familiar. E eles moram aqui nesse... Como que se diz? Nesse paraíso. E aí, Léo? Tudo bom? Bom dia, tudo bem? Bem? Como você está? Como que passou desses dias? Bem tranquila. Paz total. É? Que benção, que benção. E o que vocês estão aprontando aí? Nós vamos buscar uma madeira agora lá em Juara. Ah, vocês vão buscar lá em Juara uma madeira agora? Olha aí, bacana. Para fazer o sonhado chalezinhos. Chalezinhos. Ah, vai fazer o chalé? Ah, que bom, que benção. Já é para buscar para isso, né, mas... Ah, sim. Acho que ele tinha falado esses tempos atrás, o Dirceu, né? A gente pode estar mostrando aqui, não tem problema? Pode? E vamos dar uma volta aqui. Gente, aqui tem uma escada, né? Onde que leva a ir ali pro quarto deles. Aqui tem outro também, ali dentro. Muito bem arrumado, bem ajeitado, né? Olha aqui, ó. Esse aqui é o quintal da Leonice, do Dirceu. O tamanho do quintal. É tudo cheio de... Muito verde assim, né? Que coisa linda, gente. É a gente ter o contato com a natureza. Aqui a gente já almoçou aqui, ó. A gente já almoçou, já comeu muita carne assada. Já tomamos café aqui, gente. E olha o quintal aqui, ó. É. Olha que maravilha aqui, gente. Logo de cara aqui, bem próximo à casa aqui do Dirceu e da Leonice, né? Tem essa linda e exuberante imagem linda, maravilhosa, dessa mata rica que temos por aqui, né? É vocês que tá aí, cara! É você que tá aqui! Eita! E ele está com... Ah, rapaz, esse pequeno aqui, ó. Esse pequenininho. Ai, gente. Agora eu falo pra vocês. Precisa de muito pra ser feliz? Na vida? Não.
A gente não precisa de muito para ser feliz, basta a gente primeiramente ter fé num Deus maravilhoso, aquele Deus que nada é impossível, aquele Deus que fez todas as coisas, e pedindo saúde pro Papai do Céu. Dinheiro não traz felicidade para ninguém, traz conforto, né? Lógico. Traz assim um pouquinho de felicidade sim, né? Falar que dinheiro não traz felicidade, que traz, mas isso aqui, dinheiro nenhum paga, gente. Isso aqui é paz, isso aqui é sossego, tranquilidade. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate, just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. From the ashes, from the anger, from the war, let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free, all together, one and all, let's build a dream. Pessoal, vamos agora novamente pegar o barco, né? É, se despedimos aqui da Leonice e do Dirceu. E os meninos já estão se arrumando. Ó. Dirceu contando mentira, como sempre. É só trabalhar, ela vem fácil. Vem fácil. Dirceu. Barcão de primeira, hein? Esse aqui é da mané de igual, esse aqui. Fica assim, tá? Yo. Até o próximo vídeo. Da rock and roll. Rock and roll. Ai, ai. Até a próxima, se Deus quiser. Vai lá chamar as mulheres pra tudo a carne. E tão preparando, tá? Fica onde mesmo, você falou? Você subiu aqui dentro do Falcão 1000 metros, você vai ver a entra dentro do Falcão? Dentro do Falcão. Olha lá, olha. Eu faz muito tempo lado aí, cara. Ih, lá, eu tô sem barco, isso aqui é do Mané de Voz. Vai. Agora ontem ele deixou a chave aí, mas... Alô, Dirceu. O trem enquanto é bem regulado, tem que ficar meio esperto. Dirceu, fica com Deus. Até mais, tá? Vai lá. Só você manda sair. Nada parecido aí. Cadê o pai agora? Ali, ó. Menino. Uma rede bem ali, né? Viu? Aham. Uhum. Vai cair dentro d'água. Você não é gente, não, hein, Moisés? Se cair dentro d'água, você viu lá? E volta lá pra você ver. Volta. Vou voltar lá pra você ver. Vou voltar lá só pra você ver. Ai, o tarde do bebê é problema, mas agora vai ficar bebê, ele é doido. Olha, dá uma olhada só pra você ver, vou passar lá pra você ver só. E eu não faço aqui lá que eu não tenho coragem, não, porque sabe que não tem coragem de comigo. Mas dá uma olhada, olha que fica a moça aí, se ele cair, cai dentro d'água, ó. Olha aí, gente, se o cara tiver muito pesadelo, ele rola dessa rede e ele cai dentro d'água. Tá, você cai dentro d'água, vai machucar. Olha aqui, aí, ó. Tinha que ser o Dirceu mesmo inventar isso aqui, né? Ê, Dirceu, hein? Não, só na rede aqui. Só a rede, só. Olha aí a rede, gente. Se o cara tiver pesadelo e sonhar muito e ele...
Amém, fica com Deus também. Mas ficou massa ali, né? Boa ideia. Só não pode cair. Não, se cair, vai dar, vai tomar banho de uma vez e acabou. Ai, ai. Moisés, é o seguinte, fala pra gente aí agora, onde vamos agora? Agora nós vamos lá pro nosso barraco. Vai comer uma carne? Fazer uma descansada, então vamos comer uma carne lá e tomar um suco lá. Maravilha, maravilha. Eu quero dizer pra você que tá sendo bom aqui a nossa volta, viu, que nós deu, hein? Foi show de bola. Na próxima vez que quiser fazer outra gravação ainda, vai andar em outro lugar melhor ainda. E nós vamos, iremos sim, tá? É, beleza, então. Apertem o cinto que agora o Moisés vai acelerar. Vamos. Simbora, gente! Pessoal, estamos chegando! Acabamos aí de... Foi top, sensacional, cara. Ficou bom? Ótimo, não ficou bom não, ficou ótimo. Desculpa se não ficou bom, tá? É. É, ficou ótimo, né, Lagoa? Ficou. A Lagoa amarrando o barcão aí. E vamos chegando, vamos se adentrar aqui, gente, agora. Porque acho que tem uma carne ali esperando a gente. Lembrando que esse aqui é o Rio Falcão, tá? Aqui em Mato Grosso. E...
Que imagem rica. Você vai ver se tem peixe enroscado aí, Lagoa? Torou foi a linha. O quê? Torou a linha. Torou? Hein? O que acontece? Lagoa, ele deixou ali, gente, a vara armada e o peixe foi, roubou, foi tudo. Só não roubou a vara, né? Aí, Lagoa, hein? Vamos caçar o racho. Vamos tomar um suco. Um suco da confusão. Mas foi sensacional, cara. Foi essa volta que a gente deu. Mostramos lá pra vocês o Jair. Fomos lá no Dirceu e a dona Leonice. E só tem que agradecer também ao Moisés, ao nosso amigo Lagoa, que também tá acompanhando aí todos esses detalhes dessa aventura maravilhosa que o Moisés fez com a gente aí. E que Deus venha abençoar e dar tudo de dobro para vocês aí, gente. Vai mandar mais uma daqui um dia para vocês. Com certeza. Agora vamos fazer o seguinte. Já que a gente se aventurou e deu uma volta, agora acho que a gente vai filmar um pouquinho da carne lá. Como que tá essa carne, hein? Será que... Ah, rapaz, eu não sei não, ó. As mulheres, tomam conta do negócio certo, agora nós tomamos conta de outra coisa. Será que cachorro come? Ah, não quero, não vai sobrar pra gente não. Cachorro não pode comer, não. Bom, é o seguinte, a gente tá chegando aqui, gente, porque agora as mulheres deixou a comida no jeito, né? Deixou a carne assada no jeito pra gente. Então a gente vai estar mostrando a carne assada aí pra vocês, tá? E aí, mulher? Deixou a carne pronta? Tá pronta, já almoçou já, filho. Almoçou? Opa. E aí, Patrícia? Fala pro pessoal, cadê a carne? Vamos lá na churrasqueira, na vazia lá. Tá pronta já? Tá, não, tá. Nós já assamos, já colocamos até na vazia. Olha aí, gente. Ai, rapaz. Vou mostrar aqui, galera. Vamos ver como que tá aqui a carne que as mulheres deixou, Moisés. Será que vai prestar? Olha lá, dá uma olhada. Hã? Olha lá. Dá uma olhada lá. Olha aí, gente do céu. Essas mulheres de ouro, hein? Essas mulheres de ouro. Aqui. Por isso que eu não abandono a minha. O quê? Olha aqui que elas deixou temperada, gente. Eita lasqueira, hein? Aí sim, hein? Patrícia e Adriele. É a Patrícia. Quem que deixou pronto? Foi você, Patrícia? Foi a Patrícia, foi a Cuca hoje. Hoje ah, eu fui só de ajudante de olhar. Ah. Ela falou hoje que ela deu uma folga pra mim. Ah, é? De hoje ela tava de cuca. Só que é o seguinte, da próxima vez é nós que vai trabalhar, né? Com certeza. E é nós que vai ter que também. Você já explicou pra ela, né, amor? Você falou? Já? Não. Então depois você fala, tá? Por que você tá tão vermelho assim? Por causa do sol, você sabe, né, gente? Demais, ó. Aí. Bom, mas é o seguinte, mudando aqui o assunto, o que que você tem pra dizer pro pessoal aí? Convida o pessoal pra nós, pra ir lá, amor, no nosso mais novo canal. Isso aí, pessoal, vai lá no nosso canal Aventura com Rafael e Adriele. Se inscreva, deixa seu like e ative o sininho, pessoal, pra vocês verem as novidades que tá tendo inclusive, lá. Inclusive, pra facilitar, vamos deixar o link pro público, né? Sim, os nossos seguidores já ir lá se inscrever no nosso novo canal Aventura com Rafael e Adriele, que também tá fazendo sucesso, né, Adriele? Isso aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo de hoje, foi feito com muito amor e carinho para cada um de vocês. Muito obrigado, tá? Se você caiu de paraquedas, não se esqueça de se inscrever, ativar o sino de notificação, deixar seu like, deixar seu comentário também que eu vou estar te respondendo, tá bom? Lembrando que não se esqueça, gente, de se inscrever lá no canal Aventura com Rafael e Adriele. Vou deixar o link aqui na descrição e nos comentários, tá? Você vai lá, entra no nosso novo canal Aventura com Rafael e Adriele, porque tem muita coisa boa chegando lá também. Tá bom, gente? Tem muito vídeo bom chegando lá, novidades chegando aí das nossas aventuras que a gente faz aqui na nossa região. E eu tenho certeza que vocês vão gostar também desse conteúdo lá do nosso canal. Até o próximo vídeo e tchau, tchau. Até mais, gente. Isso é bem Mato Grosso.